uma pedra guardando 2 nomes e 2 números difíceis de esquecer. Uma criança teve só 1 ano, outra vida teve 97 pra viver. E eu fiquei ali fazendo as contas, como se a vida soubesse calcular. Mas entre o primeiro e o último suspiro, ninguém recebe a data de chegar. Nem sempre o velho vai primeiro, nem sempre o forte vai ficar. Nem toda oração termina como a gente pediu, nem toda despedida chega a se completar. Minha mãe ficou entre 2 mundos, tão pequenininha naquele lugar. E nós falamos como se ela ouvisse, porque o amor não precisa confirmar. Nós cantamos, nós rimos, nós tocamos suas mãos, e por algumas horas esquecemos quem devia a razão a quem feriu quem tinha razão. Escolhemos a paz enquanto ainda havia tempo. Escolhemos amar enquanto ainda havia alguém. E ela ficou. Ela ficou pra receber carinho, ficou pra abrir um sorriso outra vez, ficou pra me lembrar que estar vivendo já é um acontecimento por si mesmo, talvez. Enquanto em outra casa alguém chorava, uma mãe que não voltou do hospital, e filhos aprendiam cedo demais que a saudade também não tem idade ideal. Quem disse que a vida vai até a velhice? Quem prometeu a ordem de partir? O saudável pode ir antes do doente. Quem tem tanta fé também pode se despedir. Então pra que gastar os nossos dias tentando vencer discussões sem fim? Pra que carregar tribunais no peito, se a vida pode terminar no meio de um jardim? Eu já falei demais tentando ser entendida, já expliquei demais a dor que atravessei. Agora eu quero transformar palavras em beleza e deixar que a minha arte diga aquilo que eu sei. Não perdi a minha voz, eu só mudei sua morada. Ela não vive mais pedindo permissão. Agora mora numa música, num verso, num abraço, numa pausa. E às vezes a resposta mais bonita é não responder, não. Se meus filhos um dia sentirem minha falta, eu quero que encontrei minha voz por aí, não dizendo lembrem de tudo que eu sofri, mas dizendo meus amores, eu amei vocês daqui. Se houver um céu tão perto quanto dizem, se eu puder de algum lugar os contemplar, que eles saibam que viver não é esperar a vida, é perceber a vida enquanto ela está. Um ano, 97, 84, quem sabe quanto eu terei? Eu não sei o tamanho da minha vida, mas sei o tamanho do amor que eu darei. Não quero mais perder o agora, tentando consertar o que passou. Há tanta gente viva precisando de abraço, há
nada que ainda não começou. Eu escolho a mesa, eu escolho a música, eu escolho abraço enquanto houver. Eu escolho olhar nos olhos de quem amo, antes que uma fotografia diga quem era aquela mulher. Ano 97, ninguém sabe quando vai partir. Por isso, enquanto houver hoje, eu quero estar aqui, inteira, mais leve, sem precisar me defender. Porque talvez o segredo da vida não seja quanto tempo vamos viver. Talvez seja quanto amor coube enquanto deu tempo de viver.